Olá pessoal, tudo bem com vocês? Emerson Eliel aqui no canal. Eu vou fazer aqui uma demonstração aqui da parte do sistema de vapor da panela bicalina, do cozimento a vapor. Então eu vou mostrar para vocês aqui. Essa panela é a de 2,5 litros da Vicalina. Aí ela vem com esse acessório que você coloca aqui. Ela vai vedar bem aqui essa parte. Eu gostei desse sistema aqui por causa disso. Ele entra aqui nesse chanfro dele aqui e veda bem o vapor. Os furos são de bom tamanho, olha. Aí a gente vai colocar a tampa da panela mesmo nessa parte. Então hoje eu resolvi fazer uma batata. Eu vou fazer essa batata, né, que é a batata Asterix, e eu peguei as duas para vocês verem a diferença da Asterix com a batata inglesa. A batata Asterix, ela tem menos caloria do que a inglesa, e a batata Asterix tem mais amido, então o pessoal prefere para fazer massas, quem faz coxinha usa ela para fazer massas e preparos assim, como batata chips, porque ela tem mais amido do que água em comparação com a inglesa. Então a indústria está usando muito aí para fazer massa, mas algumas dietas aí com restrição ao amido tem que ficar ligado aí, porque vai ter um teor maior aí do amido. Mas a batata inglesa, no caso da batata Asterix, ela tem mais antioxidante, então é por isso que eu estou usando um pouco mais ela no momento, né? Além de ter menos caloria. Mas enfim, eu já piquei um tanto aqui e eu já coloco sal antes, né? Eu deixei tudo mais ou menos nesse tamanho. Eu coloco sal antes. Só o sal, depois eu vou temperar melhor. Aqui eu já tampo. E depois eu falo pra vocês o tempo que levou aí pro cozimento da batata. E no caso, pode ser qualquer legume, aí eu já fiz com vários tipos de legume. E é rápido, parece que não por ser vapor, mas é rápido sim. Aqui pessoal, aqui já com uns 5 minutinhos aí, já pegou o vapor, aí ele vai manter fechado. Eu tava esperando um pouco aqui a cachorrinha que eu arrumei dormir, para poder fazer o vídeo. A gente brincou bastante com ela, foi dormir, mas já acordou. Adotei uma cachorrinha de rua, uma vira-lata, e ela tá... Infelizmente a mãe dela morreu e ficou só alguns cachorrinhos que tentaram cuidar, dando uma mamadeira para eles, e ela é uma das sobreviventes, que era muito novinha quando a mãe delas morreu. Daqui a pouco eu volto, assim que tiver cozido eu volto, pra gente temperar ela ali. Vou mostrar como que eu faço pra vocês. Aqui pessoal, já tá pronta, eu vou desligar o fogo. Então ela leva em torno de 5 minutos para ferver a água, você já pode pôr a batata ali, logo no início. E mais, eu vou 10 minutos aqui pra dar o ponto que eu quero, né? Se deixar um pouquinho menos, ela fica mais firme.
Esse é da Vicalina, que vem pra pôr salada ou pra você pôr alguma coisa na geladeira, e vem com a tampa de plástico. Vem com esta tampa, vocês já devem ter visto, uma tampa de plástico. Então eu vou temperar a batata aqui. Bom, já passei para cá, agora eu vou pôr um pouco mais de sal. Eu experimentei, ele tá faltando um pouquinho de sal. Aqui eu vou pôr um pouco de azeite. Olha aqui, pessoal, azeite extra virgem, ele não pode tomar sol para não perder as propriedades dele. E aí eu não tomar claridade, aí eu gostei desse borrifador, que é próprio para azeite, óleo. Então ele veio com... Ele veio com um caninho maior aqui pro óleo, né? Pra poder borrifar. Então eu encapei ele com esse... Com esse papel contact. Papel contact preto. Pra proteger um pouco da luz. Aqui eu vou pôr um pouco de salsa. E vou colocar um pouco de limão. Então é isso aí, pessoal, para vocês conhecer mais um acessório da Vicalina. Quem gostou aí, curte. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, que vocês podem ver nos outros vídeos aí, eu tô dando dicas de saúde. O que eu consigo, assim, como consumidor, eu procuro estar pesquisando, aí já deixo tudo certinho para vocês aí vendo o vídeo aí. Agradeço aí aos inscritos que eu tenho no canal. E é isso aí, pessoal. Aqui é uma batata simples aqui, que vai fazer parte do jantar meu e da minha esposa. Então hoje a gente não come arroz nem feijão, a gente vai comer só a batata aí com alguma proteína. Mas é isso aí, a paz de Deus a todos, felicidade a todos aí, e qualquer coisa comenta aí no canal aí, que eu vou estar respondendo o máximo possível que eu puder, tá ok? Tudo de bom a todos. Deus abençoe. Tchau, tchau.